evitar. Parece que meu barco, ele tá carregando as coisas, tão lento que ele tá. Meu Pai Eterno. Tô bom de memória, mano. Memory.
Sim mesmo, né? Valeu. E o que a senhora vende aqui? Cerveja? Tô bebendo aqui já, obrigado. Isso, né? Deixa eu quando ali que eu esqueci de. Ué. Vai subir, tem que descer. Não é aqui. Vai sair não, e tá preso. Matou uma pessoa. Você está livre. Eu dei pinga pro guarda. Fuja logo antes que ele perceba que é Itaipava. Onde que tem que ir aqui agora, mano? Fuja, fuja. Antes que ele perceba que é um Itaipava. De novo? Simplesmente não conversa com a gente mais. Ah, amor de Deus. Estou livre. Muito obrigado. Da esquerda.
ganhei. Negócio aqui. Tirou muita vida minha, hein?